Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha que maravilha! Vocês gostam assim de refeição de prato único? Gente, eu amo! É muito gostoso, de uma panela só, prato único, é comigo mesmo, tá? Então nós vamos aqui, eu vou mostrar para vocês como fica. Isso é muito gostoso mesmo, fácil de você preparar. Olha, você deixa prontinho. E você vai deixar prontinho e depois na hora, você só vai colocar no forno. É muito fácil mesmo e bem gostoso. Aqui, olha, já tem o arroz, você já tem tudo aqui, o que você precisa, tá? Muito obrigado por tudo, por você curtir, compartilhar com seus amigos. Muito obrigado mesmo, tá? Colocar em grupo. Muito obrigado. Eu vou provar que a gente vai correndo preparar essa delícia, gente. É muito gostoso. Você gosta de berinjela? É muito bom mesmo. Nossa, não precisa de mais nada. Pessoal, vamos preparar essa receita que eu adoro coisa de uma panela só. Gosto de tudo de prato único também, e eu por isso que eu passo para vocês, porque ela é tão gostoso você fazer isso, não é mesmo? Fica bem fácil. Lembrando que aqui embaixo na descrição fica tudo marcado assim certinho a quantidade, tá? E as minhas xícaras de chá são de 200 ml. Então aqui, olha, nessa frigideira que é uma grelhinha, eu vou colocar um pouco de azeite, tá? Porque já tá aquecendo, né? Já tô com ela ligada. Dá essa pinceladinha pra ficar tudo assim certinho. E vou falar aqui da nossa berinjela, certo? Eu usei 3 berinjelas tamanho médio pra grande, tá? As minhas estavam todas boas, toda perfeita. O que eu fiz? Fatiei ela. Coloquei um pouco de sal na água, pouco quanto, meia colher de sopa, cobri de água, que era para ela não escurecer e tirar aquele amargor, tá? Então, olha, a espessura é essa que você tem que fatiar. Agora eu estou tirando dessa água, vou dar uma leve secadinha e vamos levar aqui para nós grelhar aqui a nossa berinjela, tá? Eu nem vou retirar ela toda da água, que eu quero que ela já sai daqui, já vai direto pra nossa frigideira, olha. Aí você vai colocando quanto couber. Veja bem, se você tem uma outra frigideirinha, você pode fazer, não precisa ser dessa daqui parecendo grelha. Mais uma dica, você pode fritar ela também, tá? No azeite, no óleo. Mas eu estou querendo ela desta maneira, que ela fica assim bem mais sequinha, tá? Mas se você quiser, você pode fritar ela no óleo também. Ó, pessoal, eu já coloquei um pouquinho de azeite aqui dentro, assim, mais ou menos uma colher de sopa, tá? De azeite. Vou ligar o fogo alto. E nós vamos, que nós estamos grelhando as nossas berinjelas, então nós vamos colocar só o alho aqui. Olha, aqui eu tenho a cebola e o alho, tá? Então eu vou colocar só o alho. Vou deixar dar essa boa fritadinha aqui no nosso alho e vamos tomando conta aqui das nossas berinjelas. Se o seu fogo tá muito alto, você abaixa um pouco. Se precisar de mais azeite, vai colocando, tá? Não tem problema. É o meu caso, olha, tá vendo? Aí você vai virando, tem que ser dos dois lados, tem que ser bem grelhadinho, tá? Então o meu tá muito alto e eu até baixei um pouquinho. Precisa de mais azeite? Coloca. Pode ser óleo? Pode. Banha também, tá? Única coisa que eu não aconselho é você colocar é a manteiga, porque ela vai queimar muito. É só por isso, tá bom? Então a gente vai fritar esse alho aqui, pra gente ir terminando aqui a nossa receita. Olha, o alho bem fritinho, nós vamos entrar aqui com a carne moída, tá? Eu, essa daqui é patinho, mas você pode usar a carne moída da sua preferência. Pode usar frango? Pode. Pode retirar a carne, pode pôr o atum,
atum em latinha, você fica à vontade. Então aqui nós vamos dar essa boa fritadinha. Já vou colocar o sal. E vou colocar orégano, pimenta do reino e a pimenta síria. E aqui embaixo na descrição tá tudo marcado assim, quantidade certinha, tá? Que a pimenta síria, ela dá um sabor, quando é prato assim com berinjela, ela dá um gostinho muito gostoso. Olha, feito isso, nós vamos entrar com a cebola. Eu cortei assim grosseiramente, tá? A cebola. É só sumir aquele vermelhinho da carne, você já entra com a cebola. E vou colocar um tomate. Sem pele, tá? Eu tirei a pelinha dele e cortei. Tá com semente, tá com tudo. E aqui é só isso. A gente vai esperando. Não pode, tem que ficar de olho aqui nas nossas berinjelas. A minha ainda tá com fogo baixo, porque o meu é bem alto. Que a gente quer que ela não quebra, mas que ela fica assim bem amolecida, tá? Pessoal, olha, eu estou usando essa forminha, tá vendo? Olha, ela tem um palmo e mais 3 dedos. Mas aí você vai dar o formato que você quiser. Você pode fazer com aquelas tigelinhas, fazer porçãozinha individual. Você fica à vontade, tá? O que, que eu fiz aqui? Untei com azeite, tá? Então, o que, que nós vamos fazer agora? Eu vou fazer é o seguinte, ó. Eu vou colocar esta primeiro, ó. Vamos colocar essa daqui, olha, primeiro aqui na lateral. Pega as maiores, tá? Coloca uma sobreposta à outra. Deixando assim mais ou menos o mesmo comprimento, ó. Tá? Ó, pessoal, arruma tudo bem direitinho, dá uma boa ajustada, tá? Que isso é bem importante. E vamos colocar aqui nessa carne, olha, cebolinha, salsinha, coentro, o que você tiver na sua casa, você coloca, tá? Que fica assim bem gostoso, bastante temperinho mesmo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouco desse queijo mussarela ralado, vou colocar aqui embaixo, olha. Não precisa ser muito, é sempre tudo de pouco. Feito isso, vamos colocar um pouquinho dessa carne. Agora, nós vamos dar uma temperada nesse... É passata que eu tenho aqui, mas você pode usar o molho que você tiver na sua casa. Como a passata não tem nada, vou colocar um pouquinho de azeite, uma pontinha assim de sal, um pouquinho de pimenta do reino. Dá essa misturadinha. É só assim, gotinhas, tá? Aí, eu tenho esse arroz, é uma sobra. Eu fiz aquele arroz assim com açafrão, que é uma delícia. Mas pode ser aquele arroz que sobrou, que tá na sua geladeira, tá? Você fica à vontade. Então, aí você vai colocando, olha. Eu tô colocando este, pode ser arroz integral, o arroz que sobrou. Geralmente é tudo a sobrinha, tá bom? Que é pra você ir aproveitando. Vamos pegar um pouquinho de requeijão cremoso e vamos colocar também, que isso daqui fica bem bacana também. Dá aquela cremosidade, né? Feito isso, vamos colocar mais um pouquinho assim de carne. Olha, pessoal, terminei as camadas, né? Então, aqui um pouquinho de requeijão. Não esqueça de, antes do requeijão, você pegar uma colher, olha, e dar uma boa ajustada. Toda nas beiradinhas, assim, uma apertadinha, tá? Aí você dá essa lambuzadinha assim com o requeijão, que ele serve assim também de colinha, né? Porque nós vamos fechar isso. Tudo assim bem ajustadinho, nós vamos pegar essas fatias aqui de berinjela que sobrou e vamos fechar. Olha, deu certinho, as minhas berinjelas tava de média para grande, tá? Então, deram assim, tudo certinho. Ó, dá sempre uma ajustadinha. Agora, nós vamos pegar essas pontas e vamos virar assim, olha, tá? Olha, tudo pra dentro.
É um prato que dá para você fazer aí no seu restaurante, tá? Na sua lanchonete. Qualquer coisa você dá essa puxadinha e aperta, olha, tá vendo? Que é para ficar assim tudo certinho mesmo. Então aqui, olha, tem que ser numa travessa assim que vai até o forno, tá? Então você mede assim se cabe as suas berinjelas, coloca assim um pouquinho de molho para a gente virar ela aqui, olha. Agora nós vamos, como o meu molho tá grosso, dá para você fazer isso, ó. Fica muito bonito, né? E gostoso, viu? Então, o que que você vai fazer agora? Você vai colocar aqui no meio, olha, um pouco de molho, um pouquinho assim do requeijão também, que fica incrível. Agora eu vou pegar esse queijo mozzarella e vamos colocar aqui no meio também, ó. Que dá aquela misturadinha, né? Fica muito gostoso. Prontinho, agora eu vou levar até o forno a 180 graus, até que derreta tudo o queijo. Eu não gosto muito que gratina, porque ele fica meio durinho, mas que derreta assim por completo, tá bom? Depois eu volto. Vai demorar quanto, mais ou menos? Uns 25, 30 minutos, tá bom? Que aqui já tá todo cozido.